Olá, curiosos! Nesse vídeo, iremos testar os seus conhecimentos sobre cinema. O desafio é que você tente adivinhar qual é o filme apenas pelo elenco. Do lado esquerdo, você verá a foto e o nome de 6 atores. Depois, terá 10 segundos para tentar acertar o nome do filme. Agora é aquele momento em que você chama toda a família para jogar juntos. Vamos lá! E aí, gostou do quiz? Então se inscreve no canal e ativa o sininho para não perder nenhum quiz novo.